Estamos agora aqui nos biscoitos em casa da senhora Esmeralda Dias. Senhora Esmeralda, boas festas e muito obrigado por receber na sua casa, dar-lhe os parabéns pelo presépio. Como é que foi construído? Deu-me trabalho? É tradição a senhora fazer isso ao longo da vida? Isto já é uma coisa que eu gosto disto desde pequenina. Uhum. E depois fui crescendo sempre com isto. E depois para uns anos, quando fiquei viúva, porque fazia muito grandes, maiores do que estes, na altura do meu marido. E depois ele faleceu e fiquei um bocado em beijo. O ano passado comecei só por fazer um bocadinho, e este ano cresci mais um bocadinho. E vamos e para o ano vai crescer mais um bocadinho? Quem sabe. E faz isto porque larga por gosto, mas dá trabalho, mas passa o tempo aqui. Não sei se é trabalho, se é aquela coisa do gosto, alegria, do gosto por gostar disto, não sei, isto foi duas tardes que eu tenho aqui, não achei que levei muito tempo, mas que a gente tem que pensar, tem, não vamos pôr, olha, vou pôr isto aqui por pôr, a gente tem que pensar mais ou menos os sítios que vamos pôr as coisas. O seu neto ajuda, os filhos ajudam ou não? Eu optei por hoje não estarem, porque um corre para aqui, o outro corre para ali, e depois é mais complicado. Tenho aqui coisas que ajuda de uma irmã minha, que me fez estas bonequinhas todas, e também de um cunhado meu e de um irmão meu. Também me ajudaram a fazer umas casinhas e... A senhora tem lá fora na América, na diáspora, imensa gente. Nesta época de Natal é costume mandarmos mensagens para toda a gente, já que tem pessoal lá fora, manda uma mensagem para a sua família e para os amigos. Ok, olha, na América tem muitos primos. Para eles, um saudoso abraço e umas boas festas, continuação de boas festas, e um próspero ano novo, que seja melhor do que este, que melhore um bocadinho, que está meio... complicado este mundo. E no Canadá tem o meu irmão, a minha cunhada, os meus sobrinhos que os adoro, que gosto muito deles, e a minha irmã também, que os meus sobrinhos também adoro, a minha irmã na Bélgica e os meus sobrinhos também. Na Bélgica tem a senhora Ivone, não é? Ok, tenho a senhora Ivone. Depois disso, eu gostaria só, o Domingos era uma pessoa entusiasta, para entusiasmado para isso também. Os dois em conjunto faziam isso. Sim, fazíamos dali, só ficava o corredor para virarmos para ali. Ele era muito jeitoso para pôr as luzes, uhum. Mais do que eu, ele dividia os caminhos com luzes, tinha jeito para isso. Tirando o Carnaval, já claro, sabe quanto é o Carnaval. Carnaval, mas o Natal ladrou, apagava-se as luzes, a gente sentávamos-se aqui, os pequenos por aqui, era uma coisa então também muito festejada na nossa casa. Sim, senhora, muito obrigado por receber aqui na sua casa. O Sr. Honorato vai fazer aqui uma visita ao seu presépio, e que está muito, muito bonito, muito interessante, e até à próxima, é sempre um gosto trabalhar para a RTE, para o Manuel Carmelita Vídeo. Um abraço, boas festas e até para o ano.